pessoal, amigas e amigos do canal A Mil Por Hora com o Rodrigo Matar, estamos chegando nesta quinta-feira com mais um vídeo inédito. Chegou a hora do TBT, o nosso quadro de maior audiência do canal, que já está aproximando de 12 mil inscritos. Muito obrigado a você que tem colaborado, participado do clube de membros, ou então fazendo com que o algoritmo reconheça no A Mil Por Hora um conteúdo relevante da área de automobilismo, da área de esporte. Tem mais, hein? Olha aqui, ó, Le Mans e suas histórias. Ainda segue a venda do site da Gulliver Editora. Eu estou lambendo a cria, lendo, capítulo por capítulo, devagarinho. Ainda não cheguei nem à metade da minha terceira obra. E estou convidando todos vocês aí a poder participar dos dias de autógrafos. Nós vamos ter um na Copa Brasil de kart, no dia 26 de julho, lá no cartódromo Beto Carreiro, em Penha. Atenção, entre os grupos 1 e 2 da Copa Brasil de kart, a gente vai ter um dia, algumas horinhas, para autógrafos e venda do livro Le Mans e suas histórias. Não obstante, em agosto, dia 10, na esquina do Meninão, da rua Monsenhor Manuel Vicente, 131, na Vila Mariana, em São Paulo. Esse dia é uma quinta, esse evento será às 6 da tarde, e no dia 12, no bar Beer Belly, na rua Caravelas, 319, também na Vila Mariana, só que às 5 da tarde. E no dia 18 de agosto, a gente vai ter em Santos, na Realejo Livros, na Avenida Marechal Deodoro, número 2, no Gonzaga. Vamos lá, vamos meter livro, vamos autografar em todos esses lugares, e quem quiser pode entrar em contato através do e-mail amilporh@gmail.com. Eu pergunto a vocês que estão me acompanhando agora e sabem qual é o assunto do TBT, porque está no card do canal, evidentemente, o que teriam em comum Toro Rosso, AlphaTauri e Red Bull? Bom, claro, a propriedade, né? Porque a equipe do Dietrich Mateschitz surgiu da Jaguar em 2005, foi o primeiro ano da Red Bull como construtora na Fórmula 1. E em 2006 surge a Toro Rosso como uma espécie de filial da equipe rubro-taurina. A Toro Rosso veio dos escombros da afinada Minardi, que já não estava mais nas mãos do velho Giancarlo, e sim controlada por Paul Stoddard. E o que existe entre o que foi a Toro Rosso, o que hoje é a AlphaTauri e o que é a Red Bull? Simples. O modus operandi de Helmut Marko de demolir a carreira de diversos pilotos dentro da principal categoria do automobilismo mundial. Se não, vejamos, dos nomes que passaram na primeira era da filial da Red Bull, que é a Toro Rosso, quem vingaram, de fato? Apenas o Sebastian Vettel e o Max Verstappen, que são os pilotos da Red Bull que foram campeões do mundo. A que preço os outros tiveram as suas carreiras destruídas pelo modus operandi de Helmut Marko? Começando pelo Scott Speed, passando por pilotos que ficaram revezando, principalmente entre Red Bull e Toro Rosso, e o primeiro deles foi o Vito Antonio Liuzzi. Não obstante, o Christian Klein foi outro que acabaria sendo destruído pela máquina de moer pilotos do Helmut Marko. O Liuzzi, todo mundo sabe, acabaria voltando à categoria pela HRT, que era um dos piores carros da Fórmula 1 dos anos 2000. Mas o Speed não voltaria mais, o Klein, a mesma coisa. E antes que sobrasse para alguns, o Coulthard, por exemplo, pegou o boné e foi embora. Saiu. Depois, Sebastian Bourdais foi trazido a peso de ouro por conta de tudo o que lhe aconteceu na Fórmula Indy. Não teve como mostrar seu valor. No meio do campeonato de 2009 foi demitido, e no lugar dele foi posto o Raimel Guerçoari, que esse veio assim. Esse foi jogado às feras. E antes também que fosse engolido, o Alguersuari foi embora. E foram vindo outros pilotos. Sebastião Buemi, Jean-Ric Verne, que estão hoje divididos entre Fórmula E e Fiawec. Também Brendon Hartley chegou, isso já mais recente. Carlos Sainz, em 2015, estava na Toro Rosso, e também antes que fizesse alguma coisa com ele, pá, foi para Renault. Burro não foi. E na própria Red Bull, que teve até hoje, por incrível que pareça, menos pilotos e toda a trajetória da equipe correndo por lá do que a própria Toro Rosso / AlphaTauri, na Red Bull houve os casos do Mark Webber, que a própria equipe acabou oferecendo a ele mais um ano de contrato, porque ele já estava resoluto em abandonar a Fórmula 1 e depois sairia mesmo. E aí, além do Mark Webber, claro que depois outros pilotos acabaram sendo destruídos pela máquina de moer de Dr. Helmut Marko e Christian Horner. Pierre Gasly, Alex Albon, Daniil Kvyat e Daniel Ricciardo, que ironicamente está voltando agora para a AlphaTauri, que foi a gênese da Toro Rosso. Então vejam que o modo de lidar com os pilotos é draconiano. E aí a Red Bull monta uma academia para apoiar seus talentos, e o que faz com eles? Queima. Na primeira chance que o piloto tem numa equipe melhor, que no caso é o Red Bull, se eu estou falando do Gasly, estou falando do Albon, enfim, no cômputo geral, né, falando dos pilotos recentes, Gasly e Albon, né, são exemplos bem claros, bem nítidos do que eu estou falando. Foram pilotos, e o Kvyat também, né? Foram três nomes que o Horner e o Marko não tiveram a menor peia, menor pudor, a menor hesitação em varrer do mapa. O Albon, inclusive, nem mais faz parte do programa Red Bull. Gasly também não. Kvyat está andando de WEC. Também não tem mais o apoio dos rubro-taurinos. O Brendon Hartley não teve chance na Toro Rosso. Então, o modus operandi da companhia cacifada que era pelo Mateschitz realmente é muito complicado. E aí, quando você lembra de todos esses nomes e o que eles guardam em comum com o Nyck de Vries, recém-demitido da AlphaTauri, é exatamente o fato de que todos foram triturados. No caso do de Vries, e não conta o Robert Durbus, que entrou como substituto numa certa temporada na Red Bull, e foi o piloto que menos corridas fez pela marca rubro-taurina, dentro dos anais da Fórmula 1, porque o de Vries, entre os contratados de início de temporada, foi o que menos provas disputou, 10 ao todo. De um total de 11 que ele tem na carreira, 10 foram pela AlphaTauri, não fez ponto nenhum, foi demitido. E o de Vries, ele é incinerado não só pela forma draconiana de Helmut Marko e Christian Horner de conduzirem as organizações, como, claro, pela sua total ausência de performance. Acho que aí você tem uma culpa do Nyck de Vries para ser alocada junto a todo o escopo, a todo o histórico da Red Bull, como uma escuderia que não preza pelas relações humanas, não preza pelas relações saudáveis entre chefe de equipe e piloto, e que, em toda a sua trajetória, foi ultra dependente de dois nomes: Vettel e Verstappen. Ok, Webber ganhou corrida? Sim. Ricciardo ganhou corrida pela Red Bull? Sim. Sérgio Pérez venceu corrida pela Red Bull, inclusive vencendo? Sim. É uma equipe com 100 vitórias, mais de 100 vitórias na Fórmula 1, desde que 90% sejam de dois pilotos. Dois, eu digo dois. Dois. Vettel e Verstappen, que deram à marca 6 títulos mundiais de piloto. E aí, ninguém tem chance de mostrar o seu valor? Vai continuar sendo dessa forma? O jeito que a Red Bull trabalha com pilotos. O Tsunoda está lá pela questão contratual com a Honda. Mas entra a Ford em 2026, o que farão Horner e Marko com o Yuki? É uma incógnita. A menos que a Toro Rosso receba um pacote da Honda, e aí a coisa muda de figura. A AlphaTauri, perdão. Que a AlphaTauri receba um pacote da Honda, que a Honda planeja voltar no regulamento técnico de 26, e aí a coisa muda de figura. Eu sei que a AlphaTauri passa por uma crise tecnológica, passa por uma crise de gerenciamento, passa por um monte de problemas, mas eu acho que não justifica muito o que foi feito ao Nyck de Vries. Se disseram que o piloto holandês teria uma chance até Zandvoort e não cumpriram, não tem palavra, Marko e Christian Horner, ou Franz Tost, ou quem quer que seja que estivesse envolvido nessa situação. Ali faltou palavra. E aí o de Vries, claro, muito pressionado, toda essa situação acaba sendo mais um dos nomes, né? Vamos lembrar outra vez. Speed, Liutz, Klein, Bourdais, Alguersuari, Buemi, Verne, Hartley, Kvyat, Gasly, Albon, de Vries. É muita gente. Safaram-se o Sainz, o Ricardo, o Malemar, o Webber, o Coulthard, porque se retirou do esporte, o Durmuss, quando correu na Red Bull, não teve culpa nenhuma, o Bourdais foi outro também que foi queimado, não lembro se falei o nome dele, e agora o Tsunoda se salva, Malemar também e o seu Sérgio Pérez. Mas até quando? É uma ciranda ruim para a imagem da companhia. Aliás, entre alguns, a imagem da Red Bull já não é boa há muito tempo, né? Por conta de episódios envolvendo seus pilotos, a postura do Horner, a postura do Marko, teve a questão racista do Yuri Vips, que eu falei até no vídeo anterior e foi um piloto que acabou afastado, e muitos outros que passaram pelo programa Júnior da Red Bull foram massacrados, não tiveram a menor possibilidade de mostrar o que valiam. E alguns recusaram os contratos. Então vejam vocês que a coisa ela é estranha. E já não é de hoje. A equipe existe desde 2005, a Red Bull. A Toro Rosso começou em 2006, depois mudou o nome, a razão, para a AlphaTauri. Mas ela continua sendo vítima dos mesmos métodos estranhos de Marko e Horner. E dos privilégios que são dados a pilotos específicos, numa primeira ocasião Vettel e agora Max Verstappen. E aí não tem ambiente onde nenhum piloto possa sobreviver. Onde melhorar? Difícil, porque quem mantém, quem segue essa cartilha, tampouco terá vontade ou capacidade de mudar o seu modus operandi, o seu jeito de administrar uma equipe de Fórmula 1. Marko é um demolidor de pessoas. É um destruidor de pilotos. E é uma pena que uma pessoa como ele ainda tenha voz, opinião e principalmente poder dentro do esporte. Mas fazer o quê? O poder mostra quem as pessoas realmente são. Bom, é isso. O TBT foi para falar exatamente sobre todos esses pilotos que a Red Bull destruiu, né? Não adianta ficar falando de números, de currículo, porque aí senão ficaria um vídeo muito longo, né? E vocês encontram nos Stats F1 da vida todo o cartel de cada piloto. A gente sabe quem foi quem na trajetória do time, quem a Red Bull privilegiou e quem a Red Bull destruiu. Certo? Então voltamos nessa sexta-feira com Minis com História. Olha, o pessoal gostou de mandar miniatura e PP Craft, hein? Vem mais uma para o canal para essa sexta-feira. A gente vai mostrar em vídeo inédito amanhã, 21h. Tá certo, pessoal? Obrigado, até a próxima. Tchau, tchau.